잡아갈 수 있어. Que acompanha o flat. Boa, que... Ai, que... Baby, exato. Também baby. Thank you.
and Jerry to come with me. I said the line, only God knows that he's damn in a sink. Sometimes I'm surprised I'm mum done a bit of work day. And again, what's in the morning in the workplace? Just need to meet her in a suitcase. ¿Qué pasa? Toma. I was right in the trench with a 9 or a 10. Can't do this at my own expense. Thinking of
Oh. Peace out, bro. Só que já vim estar na aquecendo, Marcelo. É, pá, já me aqueci tudo, já. Saída de merda. É. Oh, shit. Carreguei anteontem 2€, perdi os 2€. Não faço as merdas. Quer dizer, não sei se foi tão uma coisa hoje. Como digas, fizeste 10 apostas de 25€ e perdiste tudo. Perdi tudo. E uma, não, uma delas está pendente no jogo. Uma delas estava pendente no jogo. Foi adiado, não sei porquê. Fiz ao calho, era de OTF. Então bora lá, Marinho. Já está. Faz a jogada certo e faz. O que é que vamos fazer agora? Bora! Yeah.